As casas aqui nunca foram alvas. Nunca estiveram limpas e reluzentes. As casas aqui nunca apresentaram paredes intactas. Nessas casas, silêncio ferido. Nessas casas sempre houve segredo. A tormenta tá chegando. Assim benzia minha mãe. Santa Bárbara Benedita, que nos céus está escrita. Corramos em água benta, livrai-nos dessa tormenta. Santa Bárbara Benedita, que nos céus está escrita. Corramos em água benta, livrai-nos dessa tormenta. Santa Bárbara Benedita, que nos céus está escrita. Corramos em água benta, livrai-nos dessa tormenta. Assim é que se faz. Em noites de tormenta, desde a minha infância, quando acaba a luz, eu sabia, estava te esperando. Essa história é muito antiga. Tramo. Teço. Componho. Eu crio. Invento. Tô tão enredada nessa trama que às vezes não sei onde é o início e onde é o fim. Cada vão, cada espaço, cada vazio se tornam coloridos. Tramam-se os nós e os nós tramam o tempo. As casas, essas casas, somos um amontoado de fingimentos e esperas. Ding dong dong, le campane de San Denon,
che le batte sulle porte, ma le porte è di ferro, volta carta che è un limon troppo fatto, volta carta che è un mato de ligare, volta carta che è il mare. Il mare, la marina. As memórias. Essa história é muito antiga. Ela vive em cada parte do meu corpo. Os tempos eram difíceis. A voz presa na garganta. Ninguém imaginava. Levaram teu pai. Te levaram de mim. Destruíram o nosso lar. Depois disso, nunca mais fui eu mesma. Nas casas aqui, as sombras arrastam-se passado adentro. Afundam-se nas raízes do que sempre fomos e nos impedem de fugir, mesmo de portas abertas. Afundam-se nas raízes do que sempre fomos. Caímos em recuos, recantos, partidas apenas para rachar-nos. Alguém um dia disse que a casa era assombrada. Que nas noites de lua negra dava para ouvir o choro de uma mulher. Ou era uma criança? Não lembro. Eu sempre quis me libertar da casa da minha infância. Romper grades. Voltar pra casa. A minha casa. Nessas casas aqui, nenhuma saída. Nessas casas, o que somos embrenha-se no nascimento de todas as outras e fere nossos modos de porta fora escapar. Nessas casas aqui, somos as nossas casas. Somos o que nasce e não escapa, até que soterremos os caminhos que nos levariam além, aqui. As casas nasceram em nós, de portas abertas.